A presidência suspende os trabalhos para aguardar a chegada dos demais parlamentares. Então, é só para. Estão reabertos os nossos trabalhos. A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera por aprovada. Solicita os deputados Bruno Engler e Coronel Santos que façam o registro biométrico no terminal. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a debater a gravidade da situação a que estão submetidos os servidores da Segurança Pública do Estado, notadamente quanto à ausência de recomposição das perdas inflacionárias dos últimos cinco anos e o parcelamento. Que também perdurou por quatro anos, o que vem acarretando grave situação de endividamento suas famílias e afetando até mesmo a saúde desses profissionais. E a receber e discutir proposições da comissão. Passa-se a primeira fase do ordem do dia, e compreende a discussão e a votação de pareceres. A presidência passa. -se. Passa a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública, cuja finalidade é debater a gravidade da situação a que estão submetidos os servidores da segurança pública, notadamente quanto à ausência de recomposição das perdas inflacionárias dos últimos cinco anos e o parcelamento de salários que perdurou durante quatro anos, o que veio a acarretar uma grave situação de endividamento de suas famílias e até afetando a saúde desses profissionais. A presidência. Registra e agradece a presença dos ilustres deputados federais, Subtenente Gonzaga e Cabo Júnior Amaral. O presidente agradece a presença dos dois colegas deputados. Também registramos a presença do deputado Bruno Engler e do deputado Coronel Sandro. Na qualidade de um dos autores do requerimento que deu origem a esta audiência, faço aqui as considerações iniciais. Queria agradecer a presença do subtenente Gonzaga, que aqui se faz presente, Há também a presença do deputado Júnior Amaral. Que se dispuseram a é, estar aqui hoje conosco, participando desse debate, um debate tão importante, e dizer, deputado Gonzaga, deputado Júnior Amaral, deputado Coronel Sandro, deputado Bruno Engler, nós estamos aqui com a ata. Essa ata, é, depois seria muito bom que a nossa equipe de jornalismo pudesse tirar uma cópia dessa ata, até para que possa orientar a matéria é, jornalística que será produzida pela. Pela própria Assembleia. Essa ata foi fruto, deputado Júnior Amaral, de um ano de esforços, de entendimento, de interlocução política, sindical e associativa. Então, os servidores da segurança pública usaram as ferramentas, usaram a interlocução legítima para poder é, chegar até o governo, que são os sindicatos e associações e os deputados que são oriundos da segurança pública e que trabalham pela segurança pública, como é o caso aqui do nosso colega deputado, Bruno Engler. Então, nós assinamos essa ata no dia 22 de novembro de 2019. A época, agora, né, não está mais no, no governo, o secretário Olavo Bilac Pinto, o secretário Otto Levi, o comandante-geral da Polícia Militar, o secretário de Justiça e Segurança Pública, o chefe da Polícia Civil, comandante-geral do Corpo Bombeiro, o chefe do Gabinete Militar o subchefe do Estado-Maior da Polícia Militar, aliás, o chefe do Estado-Maior da Polícia Militar, o subsecretário de Atendimento Socioeducativo, o diretor-geral do Departamento Penitenciário, quatro deputados federais, cinco deputados estaduais, 15 sindicatos e associações assinaram esta ata. Essa ata foi fruto de um acordo que perdurou durante um ano sendo feita as tratativas de forma legítima, democrática. Após o fechamento da ata, o governo encaminhou a esta casa o projeto de lei 1451, que trata da recomposição das perdas inflacionárias em três parcelas. Muitas pessoas, deputado Sultane de Gonzaga, deputado Júnior Amaral, e aqui eu insisti com a imprensa mineira, que tentava distorcer a todo momento que nós estávamos tendo reajuste. E de tanto bater na tecla, alguns passaram a corrigir a fala. Reajuste, aumento é aquilo que se dá acima da inflação quando nós fomos à mesa de negociação, eu fiz questão de pedir à Comissão de Fiscalização Financeira Orçamentária, a nossa consultoria, que nos fornecesse o IPCA atualizado para que a gente levasse à mesa de negociação. O IPCA é o índice utilizado pelo governo para fazer essas tratativas. Então, é bom deixar claro que, mesmo aprovando essa ata e tratando de três parcelas, 13% em julho de 2020, 12% em setembro de 2021 e 12% em setembro de 2022, trata-se de uma recomposição de perda inflacionária que ela se concretizará após percorrido oito anos. Cinco anos, nós já temos de inflação corroído o salário. As últimas informações que eu tive aqui da própria consultoria, que de janeiro de 2015 a janeiro de 2020, o índice de inflação bate na casa dos 32%. Ou seja, já foram corroídos dos salários dos servidores da segurança pública mais de um terço A inflação já comeu. Ela já devorou a inflação. E a ata feita, é, eu disse aqui ontem para uma jornalista, vou insistir, quando nós estávamos sentados à mesa no dia 22 de novembro, o secretário Otto Levi e o secretário Bilac Pinto pedem licença a todos nós Levou os termos que estavam ali encaminhados ao governador, ficaram lá por volta de duas, três horas, nós ficamos todos nós aguardando, inclusive os chefes de polícia, retornaram e disseram: olha, o martelo está batido. O governador deu ok no acordo. Então, veio a chancela do governador como última palavra. Fizemos a ata, transcrevemos o, o acordo. O governo encaminha o projeto de lei no dia 6. No dia 19, ele é votado em segundo turno, com 66 votos favoráveis, e no mesmo dia da votação, o governador deu uma entrevista, e que eu fiz aqui, deixo aqui apenas a fala do governador, deu entrevista? Não, emitiu uma nota. Vou ler aqui apenas um parágrafo. Sim. O governo de Minas reafirma o compromisso com o texto original do projeto de lei enviada à Assembleia Legislativa o impacto financeiro já havia sido avaliado e o encaminhamento do projeto está em conformidade com o atual entendimento do Tribunal de Contas sobre a lei de responsabilidade fiscal. Essa fala, essa nota é do governador logo após a aprovação do projeto no dia 19 de fevereiro. No dia 20 o presidente da Assembleia encaminha o projeto ao governador. E no dia 11 o governador numa cara mais deslavada do mundo, uma cara de pau Opõe-se o veto aos dois artigos que trata da recomposição de 12% em setembro de 2021 e 12% em setembro de 2022. Eu faço aqui agora, para encerrar a minha fala, para concretizar, para concluir a minha fala, deputado Subtenente Gonzaga deputado Júnior Amaral, gostaria que a Vossa Excelência prestasse atenção no, nos motivos do veto, que são pequenos. Farei a leitura na íntegra. Motivos do veto. Segundo estudos realizados pela Secretaria de Planejamento e Gestão, o impacto orçamentário e financeiro decorrente da implementação desses dispositivos teve como base os parâmetros macroeconômicos projetados pela União, União, Governo Federal, com uma expectativa de crescimento de 2,32 em 2020. De acordo com o relatório FOX divulgado nesta segunda-feira, dia 9 de março, pelo Banco Central, essa projeção passou para 1,99. Razão pela qual a retomada mais lenta da economia se deve comprometer as receitas e levar o Poder Executivo a bloquear a despesa no orçamento. Verifica dessa forma que os parâmetros macroeconômicos projetados estavam mais otimistas quanto comparados com o estágio atual. Além disso, a nova previsão foi anunciada em momento de incerteza sobre o desempenho da atividade econômica diante do avanço da epidemia do coronavírus e também pela forte queda nos preços do petróleo. Diante da incerteza macroeconômica. Que se desvelam no cenário internacional e nacional, cujas consequências são imprevisíveis, mas de tendência negativa, me sinto lamentavelmente forçado a veto a esses dispositivos que apontam encargos futuros de realização incerta. Reitero meu compromisso com a continuidade do diálogo com as forças de segurança e todo o funcionário estadual. Bom, aqui, deputado Bruno Engler, ele deixa claro que as perspectivas baseadas dele é com a macroeconomia. E macroeconomia do país não é estado membro que dita. Quem dita é a União. Quem fala sobre macroeconomia é a União. E ontem, por coincidência, deputado Bueno, eu assistindo à entrevista coletiva do nosso ministro da Economia, Paulo Guedes, que por sinal muito competente, ele trouxe o seguinte cenário. Ele falou dos episódios de Brumadinho, falou de outras situações que levou uma queda lá em 2019, no primeiro trimestre, com o crescimento no segundo, terceiro e com o fechamento, com a economia subindo em aceleração no último trimestre, em 1,7. Então, diferentemente, o ministro Paulo Guedes, quem sou eu, minha formação acadêmica é em comunicação, é em direito, eu não tenho formação na área de economia assim como também o Estado-membro não dita as regras da economia, portanto, Minas Gerais não dita as regras, quem dita é o governo federal. E o ministro Paulo Guedes diz o seguinte, que em quatro a cinco meses, no máximo, essa crise está superada. Ela está superada. Se ele, que é ministro da economia, que é PHD na matéria, disse que estará superada, por que então, deputado de Gonzaga, vetar artigos que entrariam em vigor somente em setembro de 2021. Olha, nós estamos no mês 3, setembro é mês 9. Então, nós estamos há um ano e seis meses do, do primeiro artigo que foi vetado. E, por outro lado, também o segundo artigo, que nós estamos há dois anos e meio do outro dispositivo que entraria em vigor, que seria setembro de 2022. Ou seja o governador deu uma desculpa deslavada, esfarrapada para opor seu veto. Na verdade, deputado Bruno Engler, deputado Júnior Amaral, ele se recolheu e apenas ouviu o seu Partido Novo. O problema foi o Partido Novo. Ele fez uma escolha em governar apenas com né, os meninos do Novo e o restante da sociedade não está sendo ouvido. Olha... É, é bom lembrar, deputado Júnior Amaral, que quando a gente faz a, a contagem da Polícia Civil, da Polícia Militar, dos policiais penais, bombeiros militares, agentes sócios educativos, pensionistas, servidores administrativos, ativos e inativos, com os familiares, o governador faltou com a palavra com mais de meio milhão de pessoas. O governador faltou com a palavra. E se o governador não tem palavra. Eu acredito que nós devemos confiar na palavra e na coerência dos deputados estaduais que deram 66 votos a favor do projeto. Então nós confiamos na coerência e na palavra dos deputados para a derrubada do veto, especialmente que diz respeito ao segundo e terceiro artigo. Então faço aqui essas considerações porque entendi necessárias e digo mais, estou é, confiante. Na palavra do ministro da Economia, Paulo Guedes, e mais uma vez demonstra a incapacidade né, e uma fundamentação, Sr. Gonzaga, completamente esdrúxula. Ela tem três parágrafos, ou seja, ele não tinha o que escrever, porque ele mudou de ideia muito rápido. No dia 19 de fevereiro ele fala uma coisa, falando que estava dentro da lei de responsabilidade fiscal, 20 dias depois ele mudou de opinião. Ele mudou de opinião. Então, e o outro detalhe, a questão que envolve a tal da liminar, soltou uma cortina de fumaça. Tem nada de liminar aqui, não? Ó. Viu, Coronel São? Aqui não fala nada de liminar, de Gonzaga. Aqui não fala nada de liminar de Brasília. Agora, o mais incrível é se, é se ele está preocupado com a projeção da economia de Minas, por isso ele se opôs ao veto. Então, como é que ele sanciona? Os projetos de recomposição salarial dos outros poderes, da Assembleia, do Tribunal de Justiça, do Ministério Público e do Tribunal de Contas. Detalhe, deputado Bruno Engle, do Tribunal de Contas é 14,62, retroativo a janeiro de 2020. 14,62. Então, o governo ouviu apenas os seus garotos, os seus meninos. E alguns deles ainda, que ainda recebem mesada do papai, lá no Partido Novo, para se opor ao veto. É uma irresponsabilidade, é uma falta de compromisso. E a palavra de um governador, ela não pode ser voltada atrás. Não só a palavra, mas um documento formalizado e assinado por seis secretários de Estado. Porque o chefe de polícia tem status de secretário de Estado. Então é uma vergonha, uma vergonha. A gente deparar com a situação como essa. Peço desculpa aí aos colegas deputados se eu me delonguei na minha fala e vamos ouvir os nossos convidados, né? Passo a palavra ao Coronel Sando em seguida, o Deputado Júnior Amaral. Depois vamos ouvir os nossos deputados federais e assim que a gente encerrar a fala dos deputados, nós encerraremos a, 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 a audiência porque nós temos um ato aí fora para poder participar e esse ato é muito importante que todos os deputados que aqui assinaram, foram signatários do compromisso, do acordo, possam também fazer parte do ato. Com a palavra o deputado Coronel Sando. Obrigado, senhor presidente. Quero cumprimentar, antes de iniciar a fala, as presenças aqui do deputado federal subtenente Gonzaga, deputado federal Cabo Júnior Amaral, prazer recebê-los aqui na nossa Assembleia Legislativa, e cumprimentar aqui também os deputados presentes, o presidente Sargento Rodrigues, Cabo é, o Cabo, é que nós ele é nós já nomeamos ele, né? Cabo é o deputado estadual Bruno Engler e o deputado estadual delegado Eli Grilo. Deputado Sargento Rodrigues, todas as observações que Vossa Excelência fez aí são pertinentes e muito oportunas. Na verdade, nós estamos diante de uma situação ímpar. Acredito que jamais vivida aqui. Na Assembleia Legislativa, ou se tiver acontecido, devem ser casos raríssimos, em que um governador encaminha um projeto de lei e depois veta o próprio projeto de lei, para começar a fala. Bom, e não é qualquer um projeto de lei, não. Nós estamos falando de um projeto de lei que foi construído sob uma negociação exaustiva, desgastante, que perdurou por um período de um ano para que, ao final, chegasse a um denominador comum e o projeto pudesse ser enviado a essa casa como foi. Foi aprovado, 66 votos, unanimidade aqui na casa e no interregno, entre a aprovação até a sanção ou veto do governador, começaram os problemas cuja origem nós registramos aonde. Na maldita emenda do PT estendendo o reajuste para todo o funcionalismo. Uma emenda canalha, proposta por canalhas. Porque sabiam que não iria ter resultado positivo. Mas fizeram para confrontar o governo, numa posição mesquinha de fazer oposição por oposição, para colocar o governo numa saia justa. Para levar a situações que, naquele momento, nós não imaginávamos aonde iríamos parar, mas foi, foi, foi alertado. Eu falei sobre isso. Muito bem. E aí, apresenta como justificativa de veto umas desculpas esfarrapadas, nós sabemos que não é a realidade. Na verdade. Ele borrou de medo dessa turminha do novo, que fala que quer construir um Brasil novo e fica escrevendo bobagem aí, igual esse presidente nacional do Novo, esse Amoedo, que eu acho que ele teve até menos voto do que eu na eleição, e fica aí arrotando de responsável e de bonzão da boca aí, como é o Brasil Novo. Eu acredito até, deputado Sargento Rodrigo, que esse tal de Amoedo, ele deve morrer de ciúme do Zema. Porque quando nós elegemos o Zema aqui, ele conseguiu sequer. Um número, é, é, vamos dizer assim, de voto, para não passar vergonha, ele não conseguiu. Então, o que nós queremos, e daqui a pouco nós vamos lá conversar com o pessoal da Segurança Pública, que já está aí do lado de fora da Assembleia, nós ainda temos mais algumas peças a mexer nesse tabuleiro. A próxima é exatamente na apreciação do veto, nós estamos fazendo de tudo para derrubar o veto do governador, e de preferência com o mesmo número ou mais votos do que na aprovação. Então, o nosso referencial é mais de 66 votos para mostrar para esse governador que é o seguinte: governa-se com responsabilidade. E quando se tem responsabilidade, cumpre-se os acordos firmados. E houve um acordo responsável feito com a segurança pública, pelo menos da nossa parte, que não foi honrado pelo governador Zema, que não tem palavra. E para piorar, deputado Sargento Rodrigues, Bruno Engler, delegado Eli e subtenente Gonzaga. Ontem eu tomo conhecimento de uma portaria conjunta, número 19, PRTJMG, barra 2020, do Tribunal de Justiça com o Poder Executivo. Está aqui assinado pelo presidente do tribunal, desembargador Nelson Messias, e o governador do Estado, Romeu Zemaneto. Sabe o que, é que essa portaria faz, deputado Saindo Rodrigues? Bota preso na rua. É. Então, Além de não honrar o compromisso com a nossa recomposição salarial que foi acordada, o governador Zema assina uma portaria aqui que recomenda colocar na rua, em decorrência da pandemia do coronavírus, os presos. E quem vai enfrentar essa merda quando estiver na rua? Vai ser o político com florzinha na mão cantando Imagine? Vai ser essa turma da esquerda aí que fala que não pode ficar ninguém preso? Não. Quem vai enfrentar é a polícia militar, é a polícia civil, é todo mundo que está envolvido nesse processo da segurança pública. Então aqui, deputado Sargento Rodrigues, ó, artigo 5 da portaria, solta preso. 19, portões abertos, né? Recomenda-se a revisão de todas as prisões cautelares no âmbito do Estado de Minas Gerais, a fim de verificar a possibilidade excepcional de aplicação de medida alternativa à prisão. Bota bandido na rua. Artigo 6º. Aos oh, essa que é gravíssima, gente, porque essa aqui, do artigo 6 Olha bem, eu vou ler. Aos indivíduos privados de liberdade que se enquadram no perfil do grupo de risco, assim definidos pelo Ministério da Saúde, a exemplo dos diabéticos, cardiopatas, maiores de 60 anos, pós-operado, portador de HIV, tuberculose, insuficiência renal, recomenda se a avaliação da prisão para eventual medida alternativa à prisão. Ah, então não importa se o cara é um estuprador. Se é um assassino, se é um chefe de organização criminosa, basta que ele se enquadre aqui, que ele pode ser colocado em liberdade. E aí nós vamos viver a mesma situação com a saída de prisão, que solta bandido no dia das mães, dia do pai, Natal, para comemorar não sei o quê. E quem vai enfrentar isso aqui? Segurança pública. E quem vai sofrer com isso somos nós. Todo mundo que está aí na rua. Porque é sabido que grande parte desses camaradas, homens e mulheres, que saem, por essa concessão absurda do poder público brasileiro, eles praticam crime. Então, eles matam de novo, roubam de novo, estupram de novo e vão fazer isso. E estão querendo aqui institucionalizar a soltura de preso. Ah, pelo amor de Deus, olha. Dá essa. E ainda vem aqui com essa portaria. Minha assessoria está estudando lá as medidas que nós vamos adotar para não permitir que essa portaria continue em vigor. Porque preso tem que estar tá na cadeia. Cuida dele. Aliás, está no confinamento. Ué. Já está na quarentena. Para que que vai tirar o camarada da quarentena para colocar ele em contato com o familiar dele que está fora da prisão, para ser mais um elemento para. Propagar o vírus. É completamente incoerente isso aqui, completamente incoerente. Infelizmente, esses nossos representantes em todas as esferas de governo, em todos os poderes, parece que perderam a noção do que é certo e do que é errado. Não é, porra! O que é certo é homem e mulher de bem ser protegido, bandida é na cadeia! Não tem razão que justifica tirar um bandido, um assassino, um estuprador, um ladrão. Um genocida, safado, para tirar ele da cadeia, para colocar em convívio com a gente aqui, por causa disso aqui, ó. Uma portaria bonitinha para fazer gracinha para a imprensa aí, dessa turma de esquerda, e sei lá para mais quem. Negativo! Eu estou com vergonha de Minas Gerais, por causa disso aqui principalmente. Deputado Coronel Sandro, vamos. Então, vamos, vamos para encerrar, deputado Sargentômico. Vamos retomar Rodrigo, o foco. Vamos retomar o foco ah, da, da audiência. Eu sei que está dentro do foco. Eu ah, nós estamos aqui. Aí. Porra, não dá a nossa recomposição. E ainda bota bandido na rua para a gente trabalhar mais ainda. Então é isso, olha. Nós vamos agora conversar com o nosso pessoal. Nossas próximas mexidas serão aqui no parlamento. Para vetar, aliás, vetar o veto, né? Para derrubar o veto do governador Romeu Zema ou sem palavra. Muito obrigado, presidente. Obrigado. É, deputado Coronel Santo, a gente faz um apelo, nós já estamos aqui, nós tomamos um cuidado de fazer uma consulta ao doutor Eustáquio, consultor da comissão também. É, a primeira providência, vamos aprovar um requerimento para solicitar qualquer quantidade de presos. Por outro lado, a alegação da portaria é que é para se evitar o contato dos presos com a sociedade e o retorno às suas unidades prisionais, o que poderia gerar, Algo muito mais grave. Então, vamos primeiro solicitar quantas pessoas estão sendo liberadas, quantos presos. Eu também concordo, é mais serviço para a polícia. Eu já pedi aqui à consultora, a doutora Harmonia, que elabora inclusive um requerimento. Já recebi aqui uma cobrança do sargento Norton de Cataguases, que os policiais militares estão trabalhando sem álcool gel, sem máscara, sem luva. Então, presidente, se vossa excelência permite, eu acho que o requerimento que nós devemos apresentar nem esse também de número de presos, mas para suspender até que a gente tenha as informações. Então, vamos, eu proponho um requerimento desse para suspender essa portaria 19. Mas vamos, vamos, vamos pedir aqui, porque nós estamos com o nosso pessoal lá fora nos aguardando. Então, aguardando exatamente aqui os seis deputados. Então, vamos passar a palavra aqui ao deputado federal subtenente Gonzaga, depois aos demais colegas, para a gente avançar. Para que a gente possa finalizar o ato lá fora, o pessoal nosso aguardando. Com a palavra, o deputado federal Subtenente Gonzaga. Bom dia a todos e todas. Quero cumprimentar e agradecer a Comissão de Segurança Pública, seu presidente Sargento Rodrigues, seus membros, nosso amigo Bruno Engler, coronel Sandro, doutor Hélio, doutor Eli Grilo. meu amigo e companheiro de Câmara. Deputado Federal Júnior Amaral, a todos os policiais, bombeiros militares de Minas Gerais, familiares, policiais civis, agentes penitenciários que estão nos acompanhando, sócio educativo, pensionistas, familiares, ao espectador da TV Assembleia. Quero ser bem breve em respeito a, a muitos princípios. Um deles, a própria Autoridade Sanitária do Brasil, que tem recomendado é, reduzir ao máximo as aglomerações, e acho que nós temos que trazer o nosso recado aqui, nós não podíamos ficar sem essa audiência ao mesmo tempo que precisamos de reconhecer e ajudar a reconhecer é, a realidade do momento, a gravidade do momento e dar a nossa contribuição. Portanto, quero ser breve por esse fundamento. E o outro fundamento pelo qual pretendo ser breve é pelo que o próprio Sargento Rodrigues já colocou em termos daquilo que nós buscamos. Né? Eu participo, participei, assinei junto com o Sargento Rodrigues e outros tantos, mas aqui na mesa o Sargento Rodrigues da negociação salarial de 1997 com o Eduardo Zireto de 2000 com Itamar Franco, de 2003, 2004, 2006 com Aécio Neves, de 2009, aliás 2010, 2011 com Anastasia e esta agora, porque infelizmente com Pimentel não teve nenhuma negociação e Quase. é inacreditável de fato nós assistimos um governador recuar da sua própria proposta. O que nós já vimos em todo esse enfrentamento é o governador resistir, a apresentar suas argumentações, não conceder, é, mas aquilo que concedeu, aquilo que assinou, cumpriu. É a primeira vez. E não é a primeira vez que nós negociamos com o Estado em crise, não é a primeira vez que nós negociamos sob tensão. Não há negociação com, com, com cerveja na mesa de churrasco. É contenção mesmo. E é a primeira vez que eu vejo isso. Isso é inadmissível o que o Zema fez. E usando já a expressão que o coronel Sandro usou, na verdade, Rodrigues, essas razões de veto é porque ele tinha que alguma coisa. E ele não teve o coragem de escrever assim, borrei nas calças. Ele não teve o coragem de escrever, borrei nas calças, e aí escreveu essa justificativa, transferindo para o Plano Federal aquilo que era de sua responsabilidade. Porque eu consigo compreender de que de fato pode ter havido a pressão em relação. A eliminar. mas esse era um cenário que ele conhecia. Se ele não conhecia, era um cenário que ele deveria conhecer. Eu tenho maior respeito pelos secretários que sentaram à mesa conosco, secretário doutor Otto Levi, o secretário Bilac Pinto, começou com o secretário Custódio Matos, e nenhum deles estavam brincando, sentou com as instituições. Não foi uma negociação para acalmar a sindicalista que estava lá na mesa. As instituições, Polícia Militar, Corpo de bombeiro, Polícia Civil, Sistema Prisional, sócio educativo, estava lá, representados pelos seus respectivos chefes e comandantes. Portanto, não se trata de uma negociação apenas para acalmar é, sindicalista irresponsável. Foi uma negociação feita com as instituições. E é preciso que nós tenhamos a coragem de cobrar esse respeito. Do governador a essas instituições. Nós estamos, todos esses profissionais, não somos só nós, tem outros segmentos também, mas esses segmentos com os quais foi negociado, nós estamos desde 2015. A inflação, os dados que nós apresentamos, foi exatamente os dados que o governo trabalhou. A inflação medida pelo IPCA, os números que nós levamos, bateu exatamente com os números que o governo calculou. Então, nós não tiramos nada, nós não inventamos. Nós estamos buscando. Por direito nós temos o mesmo padrão do ponto de vista salarial que foi garantido na negociação histórica com o Itamar Franco, aquele sim reconheceu a nossa condição de penúria. Portanto nós estamos apenas buscando manter aquilo que conquistamos ainda no governo Itamar Franco. Agora nós estamos aqui na Assembleia e também não vim aqui apenas para falar do Zema. Eu vim aqui para fazer um apelo para a Assembleia Legislativa. Como deputado federal, como representante de uma classe que me elegeu, como alguém que durante vinte e poucos anos militou numa entidade de classe, fazendo esse trabalho, fazendo essa representação, que estive aqui por dezenas, talvez centenas de vezes, buscando o apoio dessa Assembleia para várias causas. Eu venho aqui buscar o apoio para essa causa. Nós temos um cenário que nós conhecemos, mas não temos o domínio sobre ela. Seria bom se os deputados estaduais pudessem e se tivessem informações mais precisas sobre a expectativa do ritmo das votações daqui para frente. Nós sabemos que tem vários vetos já na pauta, que pode trancar a pauta. Nós sabemos que tem a pauta propositiva do governo, da, a, a, a propositiva dos próprios deputados parlamentares. E agora esse veto. Eu compreendo e faço aqui um apelo ao presidente Agostinho Patrus, que tem sido responsável conosco, com o conjunto de líderes que tem sido responsáveis conosco, no sentido de que, apesar da crise do coronavírus, que é real, que nós não vamos ignorar, que nós não vamos eh, brincar com ela, mas que, apesar disso, que nos dê uma expectativa, pelo menos a expectativa, desse rito. Se a casa vai com as limitações impostas até agora, mas a limitação é de público externo, o público interno, os deputados, os servidores, a imprensa está autorizada. Portanto, é uma sinalização de que a Câmara, que a casa vai funcionar, que a Assembleia vai funcionar. Nós precisamos, deputado Santos Rodrigues, deputado Bruno, deputado delegado Eli, deputado Sandro. Nós precisamos, a classe precisa, as instituições precisa de uma segurança desse rito, desse tempo em que vai acontecer a apreciação desses vetos, para que nós possamos trabalhar em consonância com esse rito. Nós precisamos de abordar os deputados. Se antes os deputados estavam apenas, não apenas no sentido de ser simples, mas no sentido de estar apoiando e aprovando ou não uma proposta do governador, agora tem uma grande responsabilidade. Nós temos clareza do que nós vamos enfrentar, nós temos clareza do que é trabalhar derrubado do veto dessa magnitude. Então nós precisamos sim da compreensão do conjunto dos parlamentares e queremos aqui fazer esse apelo temos clareza pelo posicionamento na, na votação do projeto de que haverá sim uma adesão grande à causa, porque todos manifestaram adesão à causa. Eu percebi aqui, eu estava aqui na Assembleia e percebi muito claramente que não se tratava de uma posição de ser a favor ou contra o governador, e sim uma consciência da necessidade da recomposição da inflação para o setor de segurança pública. Então nós fazemos esse apelo aqui, que esse mesmo sentimento prevaleça agora. Nós sabemos de como as coisas se dão no campo político, é as estratégias, as pressões, mas que a assembleia tenha nesse momento esse mesmo compromisso que teve conosco na votação que tem agora na análise dos vetos e por último para gente para cumprir o meu o meu proposto no sentido de brevidade é só mais uma análise se o governador eu sei todos na mesa que sabe todo mundo sabe que a constituição prevê o do décimo. não cabe ao executivo optar por mandar ou não o do décimo para os poderes está na constituição federal e tem que cumprir sim, porque é isso que garante a autonomia dos poderes, é isso que sustenta a democracia. Agora, essa mesma Constituição deu ao Executivo também a palavra sobre o reajuste, porque se não fosse, os poderes mandavam o projeto e eles mesmos sancionavam. Não, tem que passar pelo crivo do Executivo. E por que, que o Executivo, que usou essa argumentação de cenário federal para vetar, os reajustes de 2021 e 2022 para a segurança pública, não usou a mesma argumentação para vetar nem sequer o retroativo dos demais poderes. Eu não estou aqui criticando a proposta de reajuste deles, não. Cada um sabe onde o calo aperta e busca a sua o seu espaço e recompor. A Assembleia tem legitimidade, o Poder Judiciário tem legitimidade, o Ministério Público ter legitimidade, o TCE tem legitimidade. Mas nós estamos discutindo aqui. Eu dizendo nesse momento é a ação do governador. Se a questão é macroeconomia, se a questão é de caixa, não é orçamentário, então as razões são as mesmas. E por que que os demais poderes ele sancionou sem nenhum veto, sem nenhuma restrição? É medo de alguém? É desprezo pela segurança pública e medo dos demais poderes? Então nós precisamos de ter essa clareza e faço aqui um apelo aos policiais militares, bombeiros militares, Policiais civis, agentes, prisio, agentes socioeducativos, policiais penais. Vamos manter a nossa unidade. Todos nós teremos que conviver com a restrição de grandes aglomerações. Isso é fato, isso é real. Mas isso não nos impõe a desmobilização num dos principais instrumentos que está disponível para nós, que chama rede social. Júnior Amaral conhece isso muito bem, né, Júnior? Como é que, que funciona e o peso? Então vamos manter essa unidade nas redes sociais, vamos ligar para os deputados, vamos abordar, vamos mandar mensagens, porque nós precisamos de deixar os deputados, inclusive, seguros para essa votação. Haverá pressão de outros setores, não tenho dúvida. Eu sou parlamentar em Brasília e todo dia tem alguém me pressionando de cada lado, né, Júnior. Cada dia a gente é abordado o gabinete, um dia chega a FIENG, no outro dia chega o sindicato dos trabalhadores. Num dia chega a CNI, no outro dia chega os representantes do, do, dos trabalhadores do comércio, dos trabalhadores rurais, um dia vem a CNA, outro dia vem a FETAENG. Então, nós sabemos que a pressão existe e é legítima. A pressão existe e é legítima. Então, se nós não demonstrarmos para os deputados, inclusive, a necessidade dessa, dessa aprovação, porque eu não acredito, Rodrigues, eu não acredito, Junto, demais deputados aqui na mesa, eu não acredito na, na hipótese sequer de que o governo voltaria à mesa para negociar a partir de 2021. Não, não, não volta. volta. Se isso acontecer, né, e temos que lembrar aqui a, a irresponsabilidade da ação do Novo, e lembrar que a ação do Novo não atinge esse reajuste nosso, não. Ele atinge, é o conjunto dos servidores como um todo, que é de todos, porque ele está discutindo uma tese que já foi superada, na minha visão, porque não é a primeira vez que se discute que despesa de inativo, despesa de pensão, despesa de terceirizada dentro da lei de responsabilidade fiscal. A Câmara dos Deputados debruçou sobre isso, deputado Júnior, em 2016, na discussão do PLP 257, que era um projeto para é, criar as condições de renegociação das dívidas. E havia nesse projeto uma proposta de incluir essas despesas na lei de responsabilidade fiscal. Se havia uma proposta, é porque a lei não contempla. E a tentativa de contemplar. Ela aí sim terá um efeito de médio e longo prazo, porque se isso prevalecer, a, a, o, o teto, né, o piso de gasto com os servidores e Minas Gerais iria para quase 80. Então, estaria ultrapassando em muito o teto dos 59% da, da responsabilidade do limite prudencial. Portanto, tem um impacto de médio e longo prazo para o conjunto de servidores. Então, não é uma coisa simples. O novo está querendo, de fato, aliás, está sendo coerente com ele mesmo que acha que servidor público, que políticas públicas, que políticas públicas para a sociedade, que remunerar servidor público, não pode que tu tem que ir para o empresário, que o estado tem que investir só no empresário. Não existe um lado só. As pessoas são, são nós somos todos cidadãos, os trabalhadores, os empresários, todos são. Portanto, política pública tem que olhar para todos os lados. E essa proposta do novo, ela é inadmissível e temos que reagir fortemente com ela no Supremo, nós já estamos através das associações, dos sindicatos, então no Supremo também como parte interessada nessa ação. Então que os nossos policiais, bombeiros militares, policiais civis, agentes socioeducativos, policiais penais, que nós possamos manter essa mobilização na rede social, abordando os parlamentares, demonstrando a necessidade e a urgência de apreciarmos esse veto e derrubar esse veto o mais rapidamente possível. Eu tenho dito que nós, apesar de todas as crises, as polícias, polícia civil, polícia militar, bombeiro, não faltou um dia de serviço, sustentou, baixou o índice de criminalidade, enfrentaram as tragédias é obrigação. Nós fizemos nada além da obrigação, mas fizemos com responsabilidade, com o profissionalismo, reduzindo os índices de criminalidade. Portanto, eu acho que, acho não, tenho certeza. Tem o segurança. Os profissionais de segurança pública têm o direito a essa reivindicação, têm o direito a essa recomposição. Nós não queremos e não vamos voltar à condição salarial que vivemos nos 97. Estão brigando por cidadania, estão brigando por direito, estamos brigando por qualidade de vida, porque sem segurança pública não há governabilidade, sem segurança pública não há democracia, sem segurança pública não há desenvolvimento econômico. É disso que nós estamos falando e é por isso que nós temos a tranquilidade de vir aqui reivindicar. E, para finalizar, agradecer desde já a atuação dos deputados que já na votação do projeto tiveram a responsabilidade de reconhecer a necessidade da recomposição salarial para a segurança pública também. Obrigado, deputado Supremo Gonzaga. Passamos também ao nosso convidado, o deputado federal Júnior Amaral. Pediria aos colegas deputados que a gente pudesse abreviar para que a gente possa encontrar o nosso pessoal lá fora. O deputado federal Júnior Amaral. Vossa Excelência tem a palavra. Obrigado, Sargento Rodrigues. Cumprimentar os demais colegas aí, Subtenente Gonzaga, Bruno Engler, Coronel Sandro, Delegado Eli Grilo. É, apesar de toda essa, todo esse embrulho, todo esse clima de, de indignação, só manifestar aqui mesmo rapidamente a minha satisfação em poder usar esse microfone nesse momento em representação também aos heróis da segurança pública do Estado de Minas Gerais. E é Lamentável, a gente está passando por esse momento, depois de tanto tempo, né, sargento Rodrigues, nas mãos do governo do PT, onde as forças de segurança foram sucateadas, e eu, como cabo de polícia, lá no 34, depois no 41... Vivenciou na ponta da linha, né? Na cap... ponta da linha e sentido na pele todo esse descaso, esse desprezo. E a imprensa, nos últimos dias, divulgou... De modo depreciativo, né, em praticamente todas as vezes, quando se falava dessa recomposição. E sempre falando em aumento, etc. Colocando no subconsciente da, da sociedade mineira que os policiais, os servidores da segurança estavam sendo privilegiados. Ignorando o fato dos últimos cinco anos termos sido desprezados pelos, pelo governo anterior. O PT nunca gostou da polícia. Então era natural que aquilo acontecesse, mas na maneira que foi, foi covarde. Quantas e quantas vezes no mandato passado a gente ouvia, não, vai encerrar aí o parcelamento. Ah, o 13o vai ser pago. E mês após mês, um descaso atrás do outro. De repente vem o governo Zema e uma sinalização positiva de início ao reunir os representantes, as entidades, para conversar. E já de imediato reconhecendo que nós estávamos muito atrás em relação a outros servidores, pelo que aconteceu no governo anterior. O reconhecimento natural, isso é lógico, é questão até matemática. Né? Então a imprensa muitas vezes levantou isso nos últimos, nas últimas semanas, como se fosse um aumento, supervalorizando né, esse reajuste, mas a gente precisa destacar mais uma vez, pela enésima vez aqui, Subtenente Gonzaga. É uma recomposição inflacionária. Como o, o Sargento Rodrigues disse aqui, 32% já foi perdido, ou seja, um terço do salário. O policial militar que paga a pensão aí, na verdade, está pagando duas já, né? porque já foi mais um terço aí para inflação. Aí foi dois terços, ele ficou só com um terço. Pois então. E aí tudo bem. Foi cansativo, várias reuniões ao longo do ano. Empurrando para outra reunião, uma reunião para marcar outra, um reconhecimento, ajuste nos termos, e de repente vem essa proposta aqui, que não foi feita pelos parlamentares ligados à segurança. Essa proposta não foi dos servidores da segurança, essa proposta foi do governo. E as assinaturas aqui não valem de nada? Isso aqui não valeu para nada? Assinatura aqui do Bilac Pinto que honradamente não aguentou continuar à frente, porque quem vai conseguir sustentar a palavra de um governo que não mantém a sua palavra? Então, representando o governo, ele tinha mais que sair mesmo. Fez o certo. General Mário Araújo assinou, Otto Levi, comandante Giovanni, Geov comandante da PM, coronel, Digar, coronel de Gá, delegado Wagner. Enfim, essas assinaturas aqui não valem nada. São muito mais que testemunhas, do que foi tratado, trabalhosamente tratado ao longo dos últimos meses. E aí, para nossa surpresa, porque eu sim, apesar do suspense, né, dos, do, da demora para a sanção do projeto, eu estava confiante, porque eu, na, no pior dos cenários, Coronel Sandro, eu imaginei que o governo iria recuar, ia voltar atrás na sua palavra, de maneira tão absurda. Isso nas relações pessoais já é inadmissível. Na política, é muito pior. Com pouco tempo que eu tenho de política, a gente percebe isso. Político que não tem palavra, ele não é bem visto em lugar nenhum. Ele se queima por completo. E, de repente, o governo do Estado faz isso. E não está fazendo de bobo os parlamentares ligados à segurança, não. Até está, mas esse não é o pior. O pior é fazer de bobo... Todos esses servidores que estão se sacrificando na linha de frente, que já sofrem com tantas outras adversidades, além da questão financeira. Pergunta alguém do alto escalão do governo se ele sabe. Pergunta de, se ele sabe de cor, pelo menos por alto, quantos servidores ligados à segurança se suicidaram no ano passado? Pergunta se eles conhecem Cabo Diego Schmidt. Que se suicidou no último domingo. E eu falo isso aqui não é para poder apelar, não, é para dar um mero exemplo de que há um desprezo generalizado do governo com a segurança pública. Prefere ignorar os avanços que estão sendo obtidos nos últimos anos. Olha a redução da criminalidade, olha a redução no número de servidores. E aí eu falo com propriedade na Polícia Militar. Os policiais estão trabalhando por dois, por três. Olha o discurso que foi feito para os policiais militares às vésperas do carnaval ele mesmo fez o discurso. Vamos vibrar, gente. Vamos trabalhar e vamos sacrificar mais do que vocês estão acostumados, como se fosse possível, né? Ainda que tivesse um, um nível a mais ainda de sacrifício. Porque vocês estão sendo valorizados, etc. No dia do veto, ainda, né, a tropa se obrigada a ver o, o vídeo do Coronel Giovanni, que eu prefiro acreditar que foi determinação, né, superior para ser gravado aquele vídeo, no mínimo constrangedor, como se t, t, é, tivessem, a gente tivesse tendo Outros avanços, né, além da questão financeira, e não estamos. Não estamos. Aqui também coloco a responsabilidade nossa, lá do governo federal, em relação ao legislativo, né, eu digo, com as legislações que estão sendo aprovadas, inclusive abuso de autoridade, dentre outros, só desestímulos, e ainda vem para poder fechar o caixão essa, esse recuo covarde com os servidores da segurança. Então eu não vou me estender mais, em, atendendo ao pedido do presidente, mas a gente precisa deixar registrado e, conforme essa nota aí, é, fundamentando o veto, para mim foi escrita por um estagiário, como o, o, o Sargento Rodrigues bem observou, sem coerência alguma com o cenário econômico, tendo em vista que os reajustes são posteriores. E aí esse é outro ponto também que a mídia não falou. É como se a gente estivesse recebendo aí mais de 40% de aumento agora. E não é. É uma projeção, seria, é né, uma projeção posterior. Então, sim, são dados, são detalhes que foram omitidos para tentar colocar no imaginário da população que a segurança pública seria beneficiada. Então fica o, o nosso registro aí, e a gente espera, apesar de saber que não dá mais para contar com a palavra, mas a gente espera que se reabram imediatamente. As negociações, a gente não pode abaixar a cabeça para, o, para esse absurdo que aconteceu por parte do governo. A gente lamenta e se coloca à disposição para manter essa luta aí. Agradecemos ao nosso colega deputado Júnior Amaral. É, talvez era o, único, era o único de nós que participou efetivamente lá da assinatura desse compromisso e que no ano passado o governo do PT era policial militar da Ativa. Para quem não conhece o deputado federal Júnior Amaral, ele, quando foi eleito, tinha 12 anos de serviço, não é isso, Júnior? 12 anos de serviço. E ele estava na rua, no combate ao crime. Ele estava lá no chão da fábrica. E vivenciou as sequelas deixadas no governo do PT os quatro anos passados. E trazo aqui o seu testemunho. Enquanto policial militar, só que naquela época ele não poderia dar esse testemunho, porque senão o trio do mal, né? O trio do mal, deputado Cabo Júnior Amaral. É bom que Vossa Excelência lembre-se disso. Vossa Excelência hoje é deputado federal, um, que eu tenho enorme respeito, admiração, é, e dizer claramente que se Vossa Excelência abrir sabor quanto Cabo, o trio do mal, Coronel Bianchini, Elbert Figueiredo e André Leão, né? Primeira providência era transferir Vossa Excelência lá para Espinosa, lá para Formoso. Que é o município mais distante do estado, e imediatamente submetia, Vossa Excelência, a um processo administrativo disciplinar demissionar e colocar a Vossa Excelência na rua. Sem, só para ilustrar é. aqui, Sargento. Vossa Excelência e Não precisava nem de abrir a boca, não. Porque eu não tive uma transgressão disciplinar relacionada a isso, e ainda assim fui transferido duas vezes em dois meses. Nessa era perversa que o senhor falou aí, sem cometer uma transgressão disciplinar nessa questão de emitir opinião etc. É, isso reduziu, mas não acabou. Ver, aproveito para mandar um recado para o Cabo Eric, lá de Biritec, foi tirado também covardemente foi mandado lá para Betim. Irmão, segura a onda aí, que nós vamos lutar junto, tá? Obrigado, Bruno Júnior Amaral. Passo a palavra ao vice-presidente da comissão. É, eu pedi aos colegas deputados que de tivessem paciência, porque nós estamos com os dois convidados, os dois deputados federais, por isso que a gente pediu passar passasse a palavra primeiro para eles. Passo a palavra ao vice-presidente da comissão também signatário do acordo, o delegado e deputado Eligrilo. Vossa Excelência tem a palavra. Bom dia, colegas deputados, presentes, membros da própria Assembleia, da imprensa, colegas que estão lá fora, nossos companheiros policiais civis, militares, corpo de bombeiro, policiais penais, sócio-educativos, pensionistas, Administrativos dessas instituições, nossos companheiros de luta de mais de um ano. Já foi dito aqui por todos a peregrinação que nós fizemos todas as semanas, praticamente, da Assembleia para a cidade administrativa, em discussões, em análise, em composições, para que nós pudéssemos receber na Assembleia o projeto. Eu confesso, senhores deputados subtenente Gonzaga, Júnior, Bruno Wegger, Coronel Sandro e presidente da comissão. Que muitas vezes eu fui perguntado durante ou após a aprovação do projeto por essa casa, o que que eu achava? E eu dava como certeza de que o governador não iria vetar todos os dois artigos, que o nosso projeto que era de autoria dele que ele iria sancionar tranquilamente e provavelmente vetaria aquele aumento, aquela emenda inconstitucional, que eu continuo dizendo que se trata de inconstitucional. Não se trata de benefício, se trata de jogar para a galera, tentar é, mostrar alguma coisa durante a inércia que ficou, porque os defensores da educação e dos demais ficaram aqui na Assembleia durante um ano inércis e nós ficamos da Bancada da Segurança Pública, fazendo aquilo que nós queríamos, que era mobilizar e cada vez mais buscar esse, esse projeto. Agora, o que me assustou, senhores deputados, é a demonstração clara de que o governo não conhece o governo. Porque a partir do momento que ele manda um projeto e depois ele recua, ele não conhece a assinança, ele não conhece o orçamento, ele não fez nenhum balanço sequer para saber se ele podia mandar o projeto. E ele vem com a justificativa de que foi é, além daquilo que as finanças do Estado permitiam. Olha, tudo bem, mas aí nós ficamos esperando a ação do governo em relação aos demais projetos do Ministério Público, do Judiciário, da Procuradoria, da, da, do TCE, Tribunal de Contas, e também é, da Defensoria Pública. E nada foi feito. Fazendo uma, uma sanção, retroagindo os pagamentos e os reajustes. O que aconteceu com a polícia, com a segurança pública, não se deve falar em reajuste. Eu estou o tempo todos os deputados o tempo todo, dizendo em recomposição salarial, que no final do jogo será de oito anos, Bruno, porque em 2022 serão oito anos sem nenhuma recomposição salarial. Então, não estamos falando disso. Nós falamos da recomposição, mas isso o governo não olhou nos demais é, projetos que estavam na Assembleia, inclusive o nosso aqui, dos servidores da Assembleia, que ele nem olhou, nem analisou, nada. Olha, o governador teria que ter analisado durante as negociações, não é deixar as coisas correrem para um grupo de. De pessoas que estão ao lado dele, que são denominados novos, ou novo como queira, que, na verdade, têm a única obrigação de atrapalhar a vida do servidor público do Estado e de todo o país por onde eles estiverem. Servidor público, partido novo. São pessoas importantes na administração e não se deve fazer essa negociação. Eu ouço muito e até compactuo com algumas colocações do Sargento Rodrigues quando ele, ele diz que. O novo são meninos ricos, que estão aqui para mostrar que o empresário dá certo. E dá mesmo, e nós precisamos do empresário. Mas não só o empresário. O servidor público é o que toca o movimento de todo o sistema de economia é, avanço que pode acontecer no Brasil. Olha, eu, eu gostaria de dizer que eu. Novamente, eu vou apostar. Não haverá manutenção desse veto. O veto, naturalmente, será derrubado pelos colegas que todos tenham consciência daquilo que foi votado aqui. Foi dito pelo subtenente Gonzaga. ninguém votou contra ou a favor do governo, mas votou de acordo com a consciência em defesa de uma classe que busca a sua recomposição. Há muitos e muitos anos. O próprio governador, numa entrevista, num vídeo que eu vi dele, ele reconhece claramente que a segurança pública foi o único, a única instituição, o único órgão que não recebeu nenhum favor, e nenhuma ajuda e nenhuma recomposição salarial do governo que saiu. Olha, é, parece até que o novo é acompanhante do PT. Me desculpe mas não gostar do servidor público e não gostar da segurança pública, está muito claro que sempre foi, não inimigo, mas adversário. PT sempre foi adversário da segurança pública e as razões todas nós sabemos. Né? É, eu gostaria de agradecer, agradecer aos companheiros que estão aí fora, aqueles que estão em casa assistindo pela TV Assembleia, que estão torcendo para que as coisas dêem certo. Nós iremos conseguir, sim, mais uma vez, eu vou apostar na certeza de que nós vamos derrubar o veto do governador. Dentro dos dois artigos, segundo e é. terceiro do, da, da Lei 1451. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Eligrilo. Passamos a palavra ao luz, deputado Cabo Bruno Engler. A Excelência tem a palavra. Obrigado, presidente. Primeiramente, cumprimentar aqui Vossa Excelência, cumprimentar os nossos convidados Subtenente Gonzaga e Cabo Júnior Amaral que participaram juntamente conosco de todo esse processo e também o delegado Elegrilo e o Coronel Sandro. Pois bem, Presidente, acho que ficou demonstrado na fala de todo mundo e dentro de tudo que que foi visto nesse processo a falta de palavra e a falta de compromisso desse governador e deste governo. Eu fui dar uma entrevista numa rádio outro dia. Perguntaram o que eu achava do novo secretário de governo. Eu falei: Olha, você pode colocar o melhor secretário de governo do mundo. Se o governo não cumpre os seus compromissos, não cumpre com a sua palavra, não resolve o problema. Tão simples quanto isso. Essa negociação ela foi construída ao longo de mais de um ano, com ampla publicidade, com atas sendo publicadas para a imprensa. Para os servidores, para todo mundo que tivesse interesse de tomar conhecimento. O governo ele não fez o que a gente queria. Olha, se dependesse da gente, recompunha tudo amanhã e vida que segue. O governo ele fez um cálculo, junto ao secretário de planejamento, junto ao secretário da fazenda, de que tipo de recomposição poderia ser dada, e nós chegamos a um acordo. Esta recomposição. Inserida no projeto do governador, é a última proposta do governo. É o que o governo calculou e entendeu como viável e mandou para essa casa. Durante as discussões aqui nessa casa, a oposição apresentou uma emenda que é inconstitucional, não tem discussão, tem vício de iniciativa e que gerou uma grande polêmica. É, ah, o governo não está quebrado, se ele pode é, dar aumento, que é o que eles gostam de dizer para a segurança, pode dar para todos os outros servidores, gerou uma grande polêmica e acendeu uma série de palpiteiros de plantão que nada sabem sobre Minas Gerais para criticar essa recomposição. Tivemos que ouvir o babaca do João Moedo fazer as suas críticas, o babaca do João Dória fazendo críticas, o João Dória, que inclusive criticou. Principalmente porque ele prometeu na campanha que ia valorizar a polícia militar do estado de São Paulo, de modo que ela fosse a segunda mais bem remunerada do país, e que a primeira proposta de recomposição dele foram cinco por cento, que não chega nem perto da inflação. E ele se sentindo envergonhado pela proposta patética que ele fez, decidiu criticar a recomposição que nós construímos aqui em Minas. Infelizmente, infelizmente o governador cedeu a essas pressões e veio com desculpas esfarrapadas, como foi muito bem colocado aqui pelo deputado Sargento Rodrigues. Veio com cenários econômicos que ele disse que eram imprevisíveis, mas que a gente já sabia que poderiam se desenvolver e que não dependem do ente federado. Infelizmente, o governo voltou atrás na sua palavra, demonstrou não ter compromisso com a segurança pública. Só que os deputados dessa casa vão demonstrar o compromisso com a segurança pública. Eu confio em todos os meus pares desta casa para que possamos derrubar o veto do governador e garantir a recomposição. Combinada com o governo. Se o governo não cumpre a sua palavra, a Assembleia cumprirá. Nós temos compromisso com os servidores da segurança pública. Nós vamos derrubar esse veto do governador e garantir a recomposição que foi construída num processo que durou mais de um ano. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Bruno Engler. Queria aqui registrar e agradecer Vossa Excelência, sempre é, ter agido de forma muito firme, muito coerente. Com os servidores da segurança pública. É bom que todos os servidores que estão acompanhando há uma transmissão ao vivo nesse momento pela TV Assembleia. Os nossos colegas, presidentes dos sindicatos e das associações, estão por lá de fora, acompanhando, aguardando. E me parece que já tem 200 policiais aí fora nos aguardando para o ato. Eu peço um pouquinho só de paciência, nós estamos terminando e todos nós, deputados, vamos encontrar com os senhores e as senhoras aí fora. Então, peço um pouquinho só de paciência. Deputado Supremo de Gonzaga, um minuto para a gente caminhar para o encerramento. Exatamente, Rodrigues. Para registrar a presença e a participação de todas as associações e sindicatos da nossa classe. Estariam aqui na audiência pública e não estão pela restrição da casa em função do, do vírus, mas estão lá fora. Portanto, vou nominar aqui para registro, para quem está nos acompanhando a Associação dos Prazos da Polícia Militar, Associação dos Oficiais, o Centro Social dos Cabos Soldados, a União dos Militares, o Clube... Lista vou, toda aí. Vou te, vou te ajudar aqui, tá. Gonçalo. Então vamos lá. Vou te ajudar. A ADEPOL, a opm BM, a PMN, a ASPRA, a ASCOBRON, a MASP, Centro Social dos Cabos Soldados, COPM, SINDASP, Sindepo Minas, SINDEP, SINDIPECRE, SINDEPOL, Cíntia Cizeng, União dos Militares de Minas Gerais e Cíntia Cizeng. Todos esses sindicatos e associações estão aí fora nos aguardando, viu, deputado Gonzaga? Bem lembrado aqui, é. feito o registro aqui da participação de todos que estão conosco nessa luta permanente em defesa da classe. Ok. Agradecer mais uma vez a presença dos ilustres colegas deputados federais, Subtenente Gonzaga e Bruno Engler. A presidência passa a segunda fase da terceira parte da reunião, que compreende o recebimento e a votação de requerimentos. Sobre a mesa os requerimentos, deputados, coronel Sandro. Tem, Tem coro, não, né? é. Presidência, considerando a ausência de coro, deixa de apresentar os requerimentos nesse momento, mas tentaremos coro na parte da tarde, presidência é, mais uma vez agradece a presença dos deputados federais subtenente Gonzaga do deputado federal Júnior Amaral que também se deslocaram lá dos seus afazeres, dos seus escritórios para compartilhar conosco aqui essa luta é, fazer um apelo e aqui pedir a nossa consultora que elabore um requerimento que seja encaminhado este requerimento a todos os deputados estaduais dessa casa, solicitando o empenho deles para a derrubada do veto. Então, como aqui, inclusive, o desdobramento da audiência pública. Então, o requerimento, os deputados que subscrevem, requerem a Vossa Excelência, nos termos regimentais, que seja enviado é, ofício aos 77 parlamentares desta casa, solicitando, por uma questão de coerência, uma vez que o PL 1451 foi aprovado em segundo turno, por 66 votos é, favoráveis, considerando que a, o PL, na verdade, o envio desse PL, foi fruto de um ano de negociação entre os sindicatos, associações, deputados federais e estaduais, oriundos da segurança pública, é, e também sendo firmado o compromisso em ata pelos secretários de Estado, de governo, Bilac Pinto e Otto Levi, secretário de Planejamento e Gestão. Considerando a, a, as fundamentações aí já colocadas, nós dirigimos o apelo aos 77 deputados que possa derrubar o veto aos artigos 2 e 3. Considerando ainda, doutora Harmonia, considerando ainda que as razões do veto aqui expostas pelo governador Romeu Zema. É, são absolutamente frágeis e contraria todo o acordo que foi celebrado. Ah, até porque ah, o governador, ao opor o veto, ao mesmo tempo que ela alega dificuldade da economia mineira, brasileira e internacional, ele sanciona também os projetos de outros poderes e órgãos. E aí destacamos, no requerimento, doutor Harmonia, destacamos. O, a concessão de reajuste concedida ao, ministro, ao, ao servidores do Tribunal de Contas do Estado que obtiveram 14.62 retroativos a janeiro de 2020. Então essas são as nossas considerações e vamos ao encontro dos nossos colegas que aí se encontram aí fora para que a gente possa é, encerrar é, com o ato lá fora em protesto. É indignação à falta de palavra do governador Romeu Zema. Zema não tem palavra, por isso confiamos na palavra e na coerência dos deputados pela derrubada do veto ao PL 1451. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para as reuniões ordinárias e extraordinárias, conforme a ata já publicada. Encerro os trabalhos.